Fala galera, estamos aí de novo, ainda respondendo os pedidos das enquetes. Hoje eu vou estar mostrando para vocês preços de eletrônico. Vou estar indo numa loja aqui perto, no centro. Espero que vocês gostem, valeu? Vou tentar mostrar o possível. Vocês acompanham aí, valeu? Aqui tá as televisões. Ó, tem televisão de 200 euros. Agora não sei. 65 polegadas. Essa daqui 70. 70 polegadas. 500 euros. Essa daqui 66 polegadas. 759, 50 polegadas, 369. Um absurdo, né, gente? Uma televisão dessa aqui, da mais simples de 50 polegadas no Brasil, acho que no mínimo uns 3 mil, né? Se eu não me engano. Tá entre essa faixa aí. A polegada tá no lado esquerdo, se vocês virem, 42 polegadas. 350. Aqui já são monitores para computador. 22 polegadas, 150. 19 polegadas. Aqui os smarts, aqueles para telefone Bluetooth. E tem um Apple Watch. Esse daqui, 179, se não me engano é para Android, mas é original, tudo original. Relógios da Huawei, aqui são o Apple Watch, o Apple Watch série 3, 259. Apple Watch série 4, 500, série 5, 390, série 5, 419. Tá os preços. Pra quem gosta de JBL, JBL 159. Ele passou reparto, não está? 159, esse modelo aqui eu nunca vi no Brasil, não. 129, 99 JBL. Tem caixa aí da Sony também. Tá 79, ó. Da Sony. Essas caixinhas aqui são mó adianto, né? Pra quem gosta de ouvir música em casa. Só bota no Bluetooth. Essa daqui já é mais pra banheiro. Levar pro banheiro, prova d'água. 79. Tem as pequenas da Sony também, ó. Tá 60 euros. Tem diversos modelos. É sonho. Tem de 29 euros também. Essa caixinha aqui. Será que deu pra ver? Zero. Zero. Os amantes de fotos como eu, que ama fotografia. Tripé. 24 euros. Essa daqui é uma similar da GoPro, que tá 60 euros. Essa é 79. E essa é a GoPro, que tá com 50 euros de desconto. É a 8. Essa daqui é, acho que é uma das mais modernas, se eu não me engano. Aqui as câmeras profissionais da Lumi, da Canon. Tem diversos modelos.
essa Nikon aqui, que eu não sei qual é. Futuramente eu vou estar comprando uma pra melhorar os vídeos, que eu tô filmando com o celular. Essa daqui sai na hora, revela na hora. 79. E tem diversos preços. Essa daqui revela na hora. Cheguei na parte mais interessante do vídeo. O pessoal pediu o preço do iPhone. iPhone 12 Pro Max, R$1.249, do branco. iPhone 12 Pro. Tá aí, galera. iPhone 12 mini, que tá no preço de R$750. 12 mini. Ah, diversos modelos. 11 700 euro, XS 800, 1200, que esse é o XS Max, SE 449 SE. Surreal, né? E aí, no Brasil você tá pagando 12 mil reais. Da última vez que eu vi tava 12 mil reais no Brasil. Aqui, 1200, 1189, mais moderno iPhone 12, com quantos giga? 128 giga, absurdo, né? Tem esses da Android, ó, que eu não sei como eles são, que eu não conheço, muito bem. Tem esse aqui pra vocês. Moto G. A Motorola. Muita variedade. Dos mais antigos, mais modernos. Aqui tá os fones. Aqueles fones de pra jogo, né? A JBL. Tem diversos modelos. Achei PS4 aqui. 300 euros. Os controles 39. Ó. Controle. Os jogos, diversos jogos. De 69, 29, 19. Aqui tá o controle do PS5. 69. Os jogos aqui, diversos jogos. Tá filmando rápido pro vídeo não ficar longo. Eu não achei o PS5. Esse aqui é o PS4. MacBook. Pra finalizar, uma geladeira da Samsung Inox, maior que eu, 600 euros. Tem essa daqui de 750. Vou tentar filmar as duas uma do lado da outra. Aquela da ponta ela é mais bonita, mas essa daqui é mais cara. Da Samsung de Max. Essa daqui é muito linda mesmo. Olha o tamanho dela. Bichone. Será que um salário mínimo dá pra comprar aqui? Salário mínimo daqui dá pra comprar uma que duas. Achei lava-roupa também. Máquina de lavar. 179, 399, 299. Mano, surreal. Tem essa bichona aqui. 219 polegadas. O preço que não tá ali. Parece ser caro. Achei o preço. 1.699. Mano, 219 polegadas.
Olha o tamanho dela, mano. Velho, dá nem pra filmar direito, mas olha o tamanho dela. Sim, patinete eletrônico, com bateria. Velho, surreal, mano. É muito barato mesmo. Televisão. É, galera, eu vou finalizar o vídeo aqui, senão vai ficar muito grande. Mas espero que vocês tenham gostado.